fazer? Não, peraí, eu vou terminar. Eu acho que eu vou fazer umas mais fáceis com ela. É aqui? Não, tá bom. Amanhecer. Valeu, vou colocar essa música depois que todo mundo quer acabar o raio vermelho. Hoje é festa por causa do raio vermelho. Por causa do raio vermelho. Mari, agora você faz o Na corda cedo, não tem problema. Mas fica assim. Fica aumentado o resto do dia. É perturbado. Porque ele comeu 3 kg de macarrão lá em casa. Você acredita que hoje na hora do almoço eu ainda pensei isso? Porque minha avó me dá aqueles macarrão de ninho, sabe? E aí eu faço um ninhozinho pra mim, né? Todo dia, assim, quando eu vou almoçar. E aí eu falei assim, nossa, se o João tivesse aqui, tinha que ser metade do pacote. Ô, que maldade é essa aí? Ô, sangue preto no coração. Cara. Ô, João, você não é um burro, você é um elefante. Cortaram a tonelada. Olha só a música aí quando acabasse aí, ó. Tcharam. YouTube? Que isso, Reitinho? Todo mundo tá quieto só por causa disso. Senão tá todo arrumado. Falando um monte de coisa. Ó, ela vem pincel aqui, se alguém precisar. Ei, mas... Pronto, estão prontos. Quem faz mais quentinho? Eu fiz só essas aí. Pode ser para esse